Oxe, o pedaço de cu. Perna, viado. Relaxa. Qual é a perna? Ai, agora puta deu ruim, agora deu ruim. Agora deu ruim. Agora deu ruim. Nossa, eu tô morrendo. Morrendo. Eu caí também. Ai. Mano, você é foda, mano. Abraço. Eita, nossa, que pariu! Poxa. Mano, o Steve voou! O Steve voou! Mano, o Steve voou! É sério, o Steve voou lá do outro lado! O Steve voou, eu juro. O Steve voou. Aí lá. Eu gosto. Adoro. Tem certeza? Você gosta de baforar mesmo? Mas eu não posso. Pô, mano, quer dar uma baforada não? Quer dar uma baforada? Caralho! Quer dar uma baforada? Ué. Quer. Então bafora aí, cara. Show. Tá pensando em ver. Rengis, ó, o urso tá caindo na água. Rengis, pula. É, velho. Mas. Devia ter ido aquela hora lá com o monte de RF, velho. Eita, cara! Essa vai pros melhores momentos. Vai pros melhores momentos. É o fresco, hein? É pá, ainda bem que tu tá de máscara. Ainda bem que tá de máscara, cuspiu foi na máscara. Já de ser bicho. Lembrou foi a boca todinha. Tá... Esse velho tá tão velho que se lembrou que tá de máscara. Agora aí tem catarro. É igual a sua, mano. Deixou na viatura aí, pô. Não foi eu não, pô. Tu é muito bizonho, pô. Meu Deus. Olha. Meu Deus, velho. Pelo amor de Deus, aê, pô. Calma aí, pô, que o oficial jogou a viatura aqui, pô. A viatura tá caindo. Meu Deus, cara. O quê? A viatura tá indo embora, pô, a viatura tá indo embora. Não, tá sacanagem. Não. Aí, pô, parou. Não. Tá voltando. Puta que pariu. Tamo jogando futebol com a viatura, pô. Opa, é futebol com a viatura aí, pô. Eu sumi, eu tava na cara de sua prima, enchendo ela de pombada. Tava na cara da sua avó, enchendo ela de pombada lá, fazendo um filho nela.
É mesmo? É. Enfio do cu e cheire. Se tiver cheiro de quem liga, você me avisa, por gentileza. Pegar na minha bomba. Então vem aqui fora então, pra gente resolver essa porra. Vem aqui, vem cá. Vem aqui, vem cá. Trabalhando, seu lado da puta. Você não vai entrar, seu porra. Se eu entrar aí, eu vou ficar careca, seu filho da puta. Se eu sair daqui, eu vou estourar seu cu de bombada. Então venha, seu corno manso, venha. Então sai aqui. Ele não vai vir, ele não vai vir. Vai estourar teu cu. Olha aqui fora, seu filho da puta. Vou pular aí dentro, vou pular aí. Meu irmão, eu vou encher o periquito da tua prima de rola. Periquito da tua prima fede a cenoura, boy. A cenoura. A moto dele foi parar em cima do pedaço. Um minuto. Você acha que é só você que sabe gritar, seu filho de rapariga? Não deixava. Eu falo errado, viu aí? Se eu me respeite aí por um bisaque, viu? Você fale direito, seu moleque! Seu moleque! Diga. Calma aí, Major. Eita peste, agora aí com você se complicou, viu, bicho? Major, não sai não, deixa não. Calma aí, que levanta de jeitinho. De rapariga, não é possível, velho. Não é possível, velho. Bagunça, mano. Tá perto agora. Caraca. Não pode deixar do lado, cara. Né? Tem que matar ou tipo, trocar pra vazar, velho. Aí. gravei. Oxi, olha aí, mano. Tá, já porra, era, viu? Agora ele. Cara, você é um demônio, você é um demônio.